Yeah.
Por decisão grande, vence o lutador do Corner Azul. Bem, agora estamos com o Mariano, que foi o grande campeão. E aí, Mariano, o que é que você tem a dizer da sua performance? Eu digo que eu me esforcei, fiz tudo para me estar aqui, dei o meu melhor e com certeza ia vir a vitória. Porque com Deus você consegue tudo e Ele lhe ajudando, lhe capacitando, você vai conseguir sempre mais. E aí, como é que funciona o seu treinamento dia a dia? Correr, treinar, se esforçar. Tem algum agradecimento? Ao meu mestre, Carlos Frota, aos meus parceiros de treino, o Ítalo, Juan, Ismael, todos que estão aí me ajudando, muito obrigado a vocês e a todos. Tá ok, muito obrigada. E vamos continuar com as próximas lutas. Estamos diretamente do evento Extreme Stadium. E aí, infelizmente não foi o resultado. O que você acha que foi que ficou faltando? Cansei muito rápido. Ele estava mais no gás que eu e não estava mais aguentando bater depois do segundo round. Não sei nem se teve, né? Espera ter novas oportunidades para as próximas lutas. Claro, eu quero ser um lutador até de UFC, se Deus quiser. Tem algum agradecimento para a equipe, alguma coisa? Só o meu mestre, Maírlon Costa, a minha equipe toda, Chiqueirinho e Tim. Só isso. Tá ok, muito obrigada.